Dick, cruzamento pro Christian, bolão pro Valfrido, bateu travado pelo Ferdinando, é escanteio. Ferdinando se atira na bola, repare o número 5 da Portuguesa, ó. Corinthians, Petrus, na frente Luciano, parte Danilo, Wagner Love já correu pra área, viu o cruzamento, a bola desvia no Ferdinando e sai pra lateral. Quase perdeu pro Diego, na sequência Renan Mota. Alex Reinaldo na linha de fundo. Antecipação precisa do Ferdinando. Ferdinando para a linha de fundo. Escanteio para o São Bento. Ferdinando. Sobra, ajeita pro Edson Ratinho, pressão total, voltou pro Val, bateu pro gol, desvio no meio do caminho do Ferdinando. Afasta a defesa do time da Portuguesa. Oliveira cortou mal, Marlon vai no lance, sobrou no Léo Costa. Ela sobra ainda pro Ferdinando, uma paulada que o goleiro Douglas pega. E aí o Ferdinando solta a perna, ó. Recuperação do Vinícius. Retoma Ferdinando. Lançamento para o Matheus Ortigosa. Portuguesa. Ferdinando. Lançamento nas costas. Faz o giro, entrega para o Ferdinando. Faz o corte, o giro em cima do Giovani. Tocou com o Vitor Ferraz, outra vez para o Robinho. Robinho vem, tenta a passagem. Ferdinando faz o corte. Bola saindo, é. Perigo! Ferdinando! Oitzimasta, Jubiro! Quem recupera? Vai entregando para o Lucas Lima. A bola é curta do meio, aparece Ferdinando, estica a perna, sobra na frente com o Edno. Toca com o Popó. Tá jogando ali com o Alex Ailton. Ferdinando! Vai para a bola o camisa 6 do Capivariano. Bola fechada na primeira trave, subiu para cortar de cabeça, para meter para escanteio. O Ferdinando é novo escanteio para o Capivariano. Christian vai para a área, Ronaldo também. Claudinho busca o fundo, tira o cruzamento por baixo. Corta bem ali, posicionado o Ferdinando.
Ajeitou para o Rodrigo Biro. Pisou na bola. Partiu cruzamento por baixo. Tirou firme na cobertura ali. Bem a marcação com o Ferdinando. Fôlego. Parte na cobrança de escanteio. Ferdinando vai lá em cima e tira. Tentou passe ali nas costas da marcação. Cortou bem o Ferdinando. O Ferdinando toca a jogada no Popó. Camacho. Bola foi curta para o Silvio. Tomou bem ali pelo meio o Ferdinando.